Estamos aqui mais uma vez no campo de provas para mais um teste muito importante da Marco Polo. Não é um teste formativo. A gente não precisa ter esse critério para ser o carro homologado no Brasil. Mas é um teste que a gente fez questão de fazer. Marco Polo, além de atender norma, a gente vai além. A gente fala que a Marco Polo é o ônibus mais seguro do Brasil, a gente não está brincando. Ele já rodou o equivalente a 16 anos de aplicação, então é o nosso veículo de durabilidade. Nós temos ali as 4 baterias na parte traseira do carro. Vários clientes nos perguntam, mas no caso de um acidente, como é que fica a bateria, como é que fica a segurança do carro? Esse ensaio visa reproduzir, então, um acidente de colisão traseira. Na parte inferior, o ative posicionado, então ele vai estar calçado e também freado. Na parte superior da rampa, a gente terá o veículo SUV, 100% centralizada, com a frente do veículo e a traseira do ative, a uma velocidade de aproximadamente 50 km por hora. Foi excelente, ele comprovou tudo aquilo que a gente pôde fazer nas simulações virtuais. O Corpo de Bombeiros Militar do Rio Grande do Sul teve a honra e o privilégio de participar de um evento tão importante como este. A guarnição hoje, então, fez o atendimento da vítima que estava sentada no banco traseiro. A vítima não apresentava nenhuma lesão aparente. Vocês podem verificar que nenhum dano foi gerado às baterias. Com essa solução nossa da proteção traseira, ela garante a total segurança dos passageiros e a preservação da integridade desses componentes. A empresa está olhando para si mesma e ser cada vez melhor. A gente vai entregar algo diferente para o mercado. Cada vez mais superior em termos de performance, segurança e confiabilidade. E isso diferente precisa ser mostrado e isso que vai permitir a sustentabilidade e crescimento dessa empresa. Parabéns para todos vocês.